Olá pessoal, tudo bem com vocês? Amigos aqui do canal do YouTube, olha só a peça que eu trouxe para vocês aqui. Esse lindo bico de pano de prato em apenas uma carreirinha, tá? Fileira única, então vou estar ensinando aqui hoje pro canal para vocês. Eu achei bem bacana, tá? Tá trazendo aí bicos de pano de prato, porque é uma coisa que você vende bastante, né? E é muito rapidinho de fazer. E você consegue faturar uma grana extra aí, né? Principalmente agora também no final do ano, que é Natal, vai chegar o Natal. E daí você pode fazer também no vermelho, tá? Onde eu vou estar ensinando passo a passo na cor vermelha, tá? É, então vamos lá para a lista de materiais que eu vou utilizar para fazer esse bico de pano de prato. Bom, pessoal, o fio que eu vou utilizar, ele é na cor vermelha, tá sem o rótulo aqui, porém ele é no Tex 295. Tá? E vou usar uma agulha 2 milímetros e, claro, um pano de prato. Então, é o seguinte, o Sara tá mexendo aqui, ó. É, eu fiz aqui, pessoal, em múltiplos de 4. Então, você vai fazer de 4 em 4, ó. Então, eu fiz apenas essa parte do barrado e cortei o fio. Tá? Então, você vai fazer de 4 em 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 e 4. Sempre tem que finalizar com 4. Até o final aqui, tá? Então, vou pegar aqui o fio. Eu tenho o caseado já pronto. Vou pegar aqui o fio. E a gente vai iniciar a fazer a peça aqui, tá? A gente vai fazer uma laçada inicial. E vai introduzir aqui no início. Tá? Sara, vamos pôr em cima. Eu vou fazer aqui, gente, iniciar com três correntes e mais duas para virar. Na verdade, mais uma, porque a gente vai fazer um intervalo de três. O meu caseado foi de três correntes e eu fiz aqui o ponto baixo, no caso. Eu vou laçar e vou vir aqui nesse próximo caseado e vou fazer um ponto alto. Tá? Então, eu tenho um aqui. Agora, eu vou fazer um ponto alto aqui no próximo ponto. Um ponto alto no próximo ponto. Um ponto alto no próximo ponto. Aqui dentro do caseado, eu faço mais um ponto alto. Tá? Ficando assim. Vou preencher mais um bloquinho. No próximo ponto, faço um ponto alto. No próximo, mais um. E na próxima, mais um. Tá vendo que a gente fez as três correntes? Então, vou fazer um para cada um. E dentro do caseado, eu vou fazer um ponto alto. Ficando dessa forma. Ele é carreira única, tá, gente? Vou virar a minha peça, meu pano de prato. Faço 9 correntes aqui. 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Fiz aqui 9 correntes, eu vou vir aqui no começo, tá? E vou fazer um ponto baixíssimo. Faço 3 correntinhas, venho contando 1, 2 e 3, contando de baixo para cima e fecho com um ponto baixíssimo aqui, só esse início. Viro o meu trabalho de novo, meu pano de prato. Como a gente já tem aqui aquelas 3, significa um ponto alto, eu vou fazer mais 7, estou utilizando 8. Então, ó, 2. 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Fiz aqui as 8, eu vou fazer o quê? Vou fazer, viro meu trabalho, faço 6 correntes agora. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Fecho com um ponto baixíssimo aqui no início. Viro o meu trabalho de novo, vai enrolando, né, gente? Porque é uma carreira única. Fiquei de frente aqui, subo 3 correntes, laço a agulha e vou fazer aqui, gente, um total de 3 pontos altos. Então, eu tenho uma, duas e três. Três correntinhas no mesmo lugar, um ponto baixíssimo, tá? Vai ajustando dessa forma.
Sobe. Uma, duas, três. Corrente, laço. Agora eu vou fazer quatro aqui. Quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Tá? Três correntes e um ponto baixíssimo no mesmo lugar. Subo três correntes, laçada na agulha, e agora eu vou fazer três pontos altos, tá? Um, dois e três. Porque a gente fez três aqui desse lado, quatro aqui no meio e três aqui, tá? Pra formar essa florzinha aqui. Agora eu vou laçar e vou fazer... Sarinha, olha aqui ela fazendo no fio aqui, ó. Tira essa sacola, põe ali em cima. Eu vou fazer novamente aqui, ó, dentro, oito pontos altos. Olha aí, filha, tira. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito pontos altos. Percebam que já tá ganhando aqui, ó, rapidinho. Forma um desenho, né? Você vai laçar e vai pular aqui. Ó, a gente vai vir aqui nesse caseado, tá vendo? Vai direto e faz um ponto alto. Tá? Vai fazer três correntes. Laçada, vem aqui no próximo e faz um ponto alto. Então, nós vamos fazer a mesma coisa que nós fizemos aqui, tá? Começando aqui, ó. Temos um vazio. Aqui, um vazio. Tá? Esse aqui não conta porque você tá fazendo, terminando de fazer essa parte dessa carreira. Então, agora você vai preencher novamente fazendo ponto alto em cima de correntinha aqui, ó. Então, eu faço o primeiro, o segundo, o terceiro, tá? Depois eu vou contar pra vocês de novo. E aqui em cima do caseado, mais um. Então, contando, fica dois, quatro, cinco, ó. Cinco... Põe aqui dentro 6, 7, 8 e aqui dentro do caseado 9. E agora é o seguinte, vamos virar o trabalho de novo. Fazer 9 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Vem aqui no início e faz um ponto baixíssimo, tá? Faz três correntes e vai fazer um ponto baixíssimo aqui, ó. Naquele onde você fez o quadrado, tá vendo? Então, a gente vai usar ele, um ponto baixíssimo. Vai virar o trabalho. Laçada, e como a gente já tem um aqui, nós vamos fazer mais sete, totalizando oito. Então, ó, então eu tenho dois, três, quatro, cinco, seis... 7 e 8, tá? Fiz aqui as 8, eu vou virar novamente o meu trabalho. Faço as 6 correntes, 1, 2, 3, 4, 5 e 6, tá? E vou fazer um ponto baixíssimo aqui no início, ó. Um ponto baixíssimo, certo? Viro o meu trabalho de novo. Vamos fazer mais dessa vez. Subo três correntes, laçada na agulha e vou fazer aqui mais três pontos altos. Um, dois e três. Três que eu falo esse meio, essas correntes a gente não conta não, tá? Ó, três correntes e um ponto baixíssimo, tudo no mesmo lugar. Subo três correntes, laço e vou fazer quatro. Um, dois, três e quatro. Quatro pontos altos. Três correntinhas e um ponto baixíssimo no mesmo lugar. Três correntes e agora três pontos altos, ó. Um, dois e três. Três correntinhas, no mesmo lugar, um ponto baixíssimo. E agora, eu vou fechar aqui pra baixo, ó, fazendo, laçando
e fazendo os 8. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Tá? Olha como é que vai ficando o meu trabalho. Que lindo. Você vai laçar e vai vir direto para o próximo caseado aqui. Ó, tá vendo? Aqui a gente vai vir aqui fazendo um ponto alto. Novamente as 3 correntes e vai vir para o próximo. Então vai ser essa repetição de toda a volta. Vai dar certinho, gente. O trabalho vai dar certinho e vai finalizar com esse bloquinho. Então vou fazer essa carreira inteirinha, faça uma de vocês, novamente completando aqui essa parte. Pode voltar o vídeo, tá? Se quiser, se não pegar o jeito aí, que vai ser essa mesma repetição. E olha como é que vai ficando uma gracinha, né? Então eu vou fazer aqui essa minha parte e já volto com vocês. Pronto, pessoal, ó. Aqui eu já finalizei, fiz aqui a última, deu certinho, gente, ó. Faço uma laçada e vou fazer um ponto alto aqui para finalizar a minha peça, tá? Aqui eu vou cortar o meu fio e vou fazer 2 correntes aqui finalizar. Olha só como é que ficou o meu caseado com o meu bico aqui de crochê, com essa florzinha na ponta. Olha que charme que fica, né, gente? Ó, fiz no vermelho aqui para vocês. Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Não se esquece de ir lá no meu Instagram, me seguir, @PamelaMessias. Não se esquece de se inscrever aqui no meu canal, tá? Ativar o sininho de notificação para receber sempre novas videoaulas. E eu espero vocês na próxima. Um super beijo e até mais. Tchau, tchau!